gente quer. Se o futuro a gente pudesse prever, eu hoje estaria tomando um café, sentado com os amigos em frente à TV. Olharia as aves como nunca olhei, daria um abraço apertado em meus avós, diria eu te amo a quem nunca pensei. Talvez é o que o universo espera de nós. Eu quero ser curado e ajudar a curar. Eu quero ser melhor do que eu nunca fui. Fazer o que eu posso pra me ajudar. Ser justo e paciente como era Jesus. Eu quero dar mais valor até a luz do sol. Que esteja preparado pra quem me conduz. Que seja eternamente como um girassol. De costa pro escuro e de frente pra luz. Seja eternamente como um girassol, de costa pro escuro e de frente pra luz.